Olá, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu montei quatro looks com as cores tendências para o verão de 2023, tá bom? Vem comigo! Então, amores, no vídeo de hoje eu montei quatro looks, né, com as quatro cores que vão ser tendência no verão de 2023, tá bom? Se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa o seu like, inscreva-se no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma notificação do vídeo novo. E não se esqueça de compartilhar com aquele amigo, com aquela amiga, lá no grupo do WhatsApp que você sabe que tem gente que gosta de moda também, tá bom? Então, gente, eu andei pesquisando. E as quatro cores que vão estar em alta no verão de 2023 são pink, verde, azul e laranja, tá? Então, eu peguei essas cores aqui do meu guarda-roupa, que você já tá acostumada, né? E montei looks, tá? Eu vou começar com essa blusa linda pink, tá bom? Gente, essa blusa é da loja Outlet Permanente, tá? Ela é antiguinha no meu guarda-roupa, mas vale a pena trazer aqui pra você ver, tá? Ela é de manga bufante, como vocês podem ver, né? Ó, tá bom? Ela é um pink, tá? Aí no vídeo, gente, ela parece um pink pá, né? Mas na vida real, ela é um pink normal, né? Aqui no vídeo tá mais um pink mais aberto, mas na vida real, um pink mais fechadinho, tá, gente? Eu joguei essa calça jeans, tá? Linda. Essa calça, gente, é da Renner, tá? Era de cintura alta, skinny. Eu não sou muito fã de calça skinny, tá, gente? Eu só comprei ela porque ela é de cintura alta. Futuramente, se Deus quiser, eu vou comprar uma calça de cintura alta, mas com as pernas mais largas, né? Joguei uma sapatilha, né? Pra ficar fofo esse look, né? Já que estamos usando pink. Ah, gente, por falar em pink, eu fiz um vídeo, tá? Sobre a tendência do momento, que é a Barbiecore, tá? Tá muito legal. Depois que você terminar de assistir esse vídeo, vai lá, corre lá assistir que tá bem legal, tá? Então, gente, o look ficou assim, ó. Com a calça, tá bom? E a sapatilha. Super amei, tá? E essa é a cor da tendência do verão 2023, né? A cor pink. Então, se joga, se você gosta. Ou se você não gosta, gente, compra um pink um pouquinho mais, um clarinho, né? Que eu tenho certeza que você vai usar também, tá bom, gente? Olha que lindo! Amei! Então, vou mostrar a vocês o próximo look, né? Gente, eu peguei essa blusa aqui, que é de brechó, tá, gente? Ela foi R$ 5 lá no Brechó Solidário. Olha que linda! Já mostrei ela em vídeo, tá bom? Trouxe ela aqui pra trazer o verde, né? Pro look. Tá? Vou usar essa calça jeans. Essa calça jeans também é do Brechó Solidário. E ela também foi R$ 5, tá, gente? Ó. Muito fofa. Tá? Então, gente, eu vou vestir esse look e já volto. Então, gente, esse aqui é o segundo look. Gente, não tem bolsa aqui. Ai, calça sem bolsa é o ó, né? Mas, enfim. Então, esse aqui é o look. Essa é a blusa. Vou chegar perto. Tá? Uma das cores que tá bombando aí pro verão 2023, gente, é o verde. É um verde musgo também, tá muito em alta, tá? Então eu trouxe essa blusinha verde aqui pra demonstrar, né? Ela tem uma transparência aqui, uma renda na blusa, na manga, né? Tá, gente? Aqui ela é de malha. Eu coloquei com essa calça, gente. Essa calça é do Brechó Solidário, foi 5, a blusa 5, tá? O tênis não é do Brechó, tá, gente? Esse tênis é da Renner, ele é bem antiguinho, mas tá me ajudando horrores, né, a montar os looks. Então fica assim, ó. Muito fofo, né, gente? Super amei. Ele é de cintura alta, tá? A calça, né? Eu achei que super deu certo esse look. Eu quis trazer, gente, looks práticos assim, do dia a dia, até uns looks mais arrumadinhos, né? Pra você ficar na tendência. Tá, gente? Não perder essa oportunidade, tá bom? Então fica assim o look completo, tá? Muito fofo. O próximo look, gente, é com o azul, né? A tendência do azul. Então eu botei essa blusa aqui, que é lá da Outlet Permanente. Ela foi R$ 5, tá? Ela tem um babado aqui e tem essa parte que amarra. Depois, quando no corpo, vocês vão entender, tá? E eu vou usar essa saia jeans
tá? Preta, que ela também é da Outlet Permanente, tá bom, gente? Montei esse look aqui bem menininha pra gente demonstrar o azul que tá em alta, tá bom? Então, vamos lá. Então, gente, olha que lindo. Joguei essa blusinha azul, azul escuro, tá? Com os detalhezinhos de flor e tudo mais. Aqui tem um babado, ó, tá? E aqui tem o laço dela, tá? Achei super fofo, bem a minha cara. Joguei uma saia jeans, tá? Preta. Esse look, gente, tanto a blusa quanto a saia, são da Outlet Permanente, tá bom? E coloquei também a minha sandalinha branca. Olha, gente, que linda minha unha. Pintei. Pintei recentemente. Eu tô apaixonada em unha branca do pé, sabe, gente? Tá super fofo. Vou usar bastante essa sandalinha só pra mostrar a unha que eu fiz. Tá muito bonita. Gente, esse esmalte aqui, ó, é o Gelatina de Uva da Avon. Olha que lindo. Eu que faço, tá, gente? Minha unha. Eu que faço, então não tá assim muito bonito. Mas eu dou o meu jeito, né? Então vamos usar para o look, né? Que eu me perdi aqui agora. Então eu usei essa. Tô usando essa blusinha, né? Azul, que é a cor do verão 2023, tá? Gente, eu tive que apertar ela aqui, ó. Porque ela ficou um pouquinho folgada de mim. Mas não tem problema, tá? Então o look ficou assim. Gostei que ficou bem a minha cara, né? Eu sou muito fã de usar saia, então. Fica a dica aí pra você nesse verão. Achei super lindo. Gente, olha. O meu pisca-pisca novo, ó. Achei que ficou super fofo, né? Vou comprar mais, gente. Confesso a vocês que tô. Eu me apaixonei nesse pisca-pisca aqui. Vou comprar mais pra botar mais aqui no nosso cantinho, tá bom? Então, vamos para o próximo look. Gente, no próximo look, eu vou usar essa saia. Quem viu minhas novas comprinhas de brechó sabe que essa saia é de boutique. E que ela foi R$ 5. Olha que linda. O laranja, né? Que tá super em alta. Vou usar uma regatinha, tá? Branca. E vou usar um casaquinho. Gente, o casaquinho é opcional, tá? Se você tiver uma blusa branca bem apertadinha de manga, também daria super certo, tá? Eu vou usar o casaquinho pra ficar uma coisa mais. Jogar uma terceira peça e ficar bonitinho, tá, gente? Olha que lindo esse look. Vou vestir pra vocês e já volto. Tcharam! Então, gente, esse aqui é o último look deste vídeo. Porém, deixei o melhor para o final, claro, né? Gente, olha que saia perfeita. Essa saia foi R$ 5 no Brechó Solidário, tá? É uma saia de boutique. Quem ainda não viu o meu vídeo das minhas novas comprinhas do Brechó Solidário, dá uma olhada, mas só depois que terminar esse, tá bom? Então, gente, essa saia linda. Foi R$ 5, tá? Ela tem, ó, um transpassado aqui, que amarra aqui, tá? Atrás, então, ela fica assim. Estou usando a minha sandalinha branca, que combina com a minha unha que eu pintei, tá? Joguei uma regata branca, tá bom? Eu poderia ficar só com a regata e a saia, claro. Mas aí, gente, eu sou muito friorenta. Joguei um casaquinho branco, tá? Olha que fofo que ficou esse look. Gente, tô apaixonada. Tá? Ficou muito lindo, muito minha cara, gente. Eu tô muito assim, menina colorida, né? Eu chego perto pra vocês verem, ó. Joguei um casaquinho pra ficar, pra jogar uma terceira peça, né, gente? Ficar arrumadinho e tudo mais. Você pode usar uma blusinha com manga, né? Mais apertadinha pra combinar com a saia. Aqui amarra, ó. Fica lindo, gente. Eu, quando eu vi essa saia, eu pensei, não sei se vai ficar legal em mim. Mas sério, quando eu vesti aqui em casa na primeira vez, eu. Me apaixonei nessa saia. Eu tô apaixonada num grau, gente. E eu sou muito acostumada em saia jeans, tá? Mas aí eu pensei, não, eu tenho que mudar um pouquinho, né? Até porque eu tenho um canal que fala sobre moda e tudo mais, eu preciso estar atualizada, né? Então, gente, olha que lindo. Sério, em todos os looks desse vídeo, esse foi o meu preferido, tá, gente? De longe, com certeza foi. Claro que os outros são lindos, óbvio. Mas esse daqui foi o que eu mais amei, tá, gente? Porque eu tô apaixonada nessa saia, né? Pessoa na pose. Muito fofo. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, já deixa o seu like, inscreva-se no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma notificação de novo. Fiquem com Deus. Um beijo. Tchau.